eu sou a Tália, minha primeira vez a participar no seminário de solteiros. Gostei, foi uma benção. Foi uma experiência diferente, recebi bastante, recebi a profecia do pai, graças a Deus já recebi o meu casamento. E muito obrigada e que Deus continue abençoando o nosso apóstolo Honório Gabriel Cutane. E sente-se a mesma que chegou aqui ontem às 9, 10, 14 horas e depois da conferência? Não, sinto muito diferente, bastante diferente. Recebi muito, estou cheia da unção, cheia da graça. E o que acha da profecia que recebeu do homem de Deus, apóstolo Honório Cutane? Uma bênção enorme para mim. Na verdade, bem, não esperava, mas devido às orações também, muita entrega minha, foi um sucesso, recebi com muito agrado, muito, muito, muito agrado mesmo, muito obrigada. E o que espera ver de novo na sua vida sentimental, depois de ter sido empacotada, corroborada pelo Espírito Santo no seu homem interior e pelas palavras que recebeu do apóstolo Honório Cutane nesse seminário? Bem, primeiro, dizer que os ensinamentos que fomos dados aqui pelo pai, eu espero praticar, pô-los em prática, em primeiro lugar. Depois, espero vir dar o meu testemunho do meu casamento, porque na verdade eu recebi o meu casamento.